Culi no lavador, no banco legal, e prestar o meu amor, cacau é tua lá. Te vou colher na força do verão, eu vou vender, cacau é tua lá. Cantos de trabalho são talvez as primeiras canções criadas pelo homem. A sua origem se perde na distância do tempo. Essas remotas cantigas nasceram do trabalho coletivo, da solidariedade de pessoas que se juntaram em grupo para executar uma tarefa comum. E especialmente a primeira e primordial tarefa do homem: lavrar a terra e cultivar os seus frutos. As múltiplas atividades que envolvem o plantio, a colheita, o descaroçamento, a seca e a pisa do cacau suscitam uma ampla variedade de cantos e ritmos. A cantiga faz o trabalho menos árduo, torna os homens mais comunicativos e mais fraternos. Cacau é boalá, eu vou colher na força do verão, eu vou vender. Cacau é boalá, colhi no lavrador, não vou colher cacau pra desprezar o meu amor. Cacau é boalá, what?
eu quero. Quando eu viajei pra São Paulo, foi dois camaradas, mas eu, quando eu se a colheita e o descaroçamento se refletem em cantos e lamentos, a pisa do cacau propicia a dança, que por sua vez marca o ritmo das cantigas. Os cantos de trabalho são uma forma cultural em extinção. As modificações que se operam no campo, a urbanização crescente e a influência dos meios de comunicação de massa tendem a fazê-los desaparecer. Mas o meu você não toma. Se toma, eu vou buscar. Pisa, pisa no caroço do João. Pisa, pisa no caroço da ventana. Você toma amor dos outros, mas o meu você não toma. Moreninha, vem. Este documentário foi rodado em Itabuna, estado da Bahia, em maio de 1976. Agora vou falar outra vez, não vou cantar. Vou cantar no microfone pra vocês apresentar.